Deixa eu apresentar essa luminária linda para vocês aqui, tá? Vou falar como é que ela funciona, como é que ela trabalha, tá? Pessoal, aqui tem variedade de iluminação diferenciada para você animar aí a sua balada e transformar ela também num abajur. Como, pessoal? Ó, ela vem com esse outro copinho aqui, ó, que transforma ela num abajur, ó. E aqui esses botões aqui também, ó, você pode usar ela também, ó, parada, tá vendo? Ela tá piscando, mas tá parada. Pode utilizar ela sem piscar, ó. Uma cor só. Aqui também, pessoal, você pode escolher as cores, ó. Você pode deixar numa cor só. Vamos apagar essas outras aqui. Eu vou desligar aqui só pra gente ver uma só. Olha aí, pessoal. Você pode deixar ela dessa cor. Vamos lá, ó, mais pra perto. Você pode deixar ela nessa cor aí, ó. Você pode deixar ela nessa cor. Nessa cor. Nessa cor. Olha a variedade de cores que tem para você utilizar esse produto, beleza? Não quer, pessoal? Quer deixar ela rodando? Clica aqui, ó. Você vai ver que ela vai alternar. Ah, mas ela não tá piscando. Vamos botar ela também para piscar, ó. Pessoal, vamos ver. Ela vai alternar, vai piscando, olha lá. E aí você vai decidir de que forma, que cor você vai querer esse produto, ó. Ó. Aqui você decide, pessoal, se você quer que ela brilhe, se você quer que ela brilhe bastante, menos, pouco. É isso aí, pessoal. Ligado no USBzinho, pessoal. Ó, um pequeno USB para você ligar no seu carro, na sua casa. Para você ligar no seu carro, no USB do seu carro, ligar no USB do seu computador, notebook, ou na tomadinha do seu próprio celular, beleza? Vamos apagar a luz aí, pessoal. Lembrando que ela tem nessas três cores, tá? Aqui embaixo também, pessoal, você pode usar a pilha 3A, mas não é preciso, tá? Ó. Não é preciso. Já vem o cabinho USB. Olha os três botões. Aqui, ó. 5 volts, pessoal. Você pode usar qualquer cabinho USB 5 volts. Bom, apaguemos a luz. Olha aí, pessoal, o charme que isso aí vai dar, ó. Agora vamos tirar aqui, ó. Vamos transformar ela. Olha aí, ó. Olha como é que vai ficar. Isso é só uma, pessoal. Só para você ver como ia ficar, ó. Olha aí como ela é linda. Agora vamos ver uma alternação de cores aqui, ó. Olha aí, ó. Vamos mudar as cores dela. Mudei só para vocês verem, ó. Agora vamos mudar aqui também novamente, ó. Olha como é que ela vai piscando, diferenciado. Agora vamos colocar aqui e transformar ela numa abajur, ó. Ó, como é que ela fica. Ah, vamos botar ela sem piscar, ó, sem rodar, ó. Paradinha, tá aí, pessoal, ó, parada. Ah, vamos colocar ela sem piscar, ó. Vamos lá, ó. Eu não quero ela piscando, olha aí, ó. Ó, pessoal, ó as cores que você vai deixar ela, ó. Olha aí, ó. Todas essas cores aí, pessoal, ó. Ó. Agora vamos botar em outra cor, ó. Olha aí, pessoal. Aqui a variedade de cor é você que manda. Olha aí, aqui, ó. Olha aí, pessoal. Então é isso aí. Olha o charme que vai dar aí na sua, no seu quarto, na sua balada, no quarto do seu bebê, tá? Então é isso aqui, pessoal, para animar aí a criançada aí no quarto aí. Demais. Isso a gente tá usando só uma, só para você verificar como é que funciona, tá? Agora, pessoal, vamos aqui, ó. Vamos ligar as outras aqui só para vocês verem como é que funciona. Eu vou ligar mais uma. Ó, liguei. Vou ligar mais a outra. Fácil, prático. Olha isso aí, pessoal. Agora vamos afastar ela um pouco aqui da parede para ver como é que ficaria, tá? Afastar um pouco aqui, ó. Olha isso aí, ó. Lindo, né, pessoal? Olha aí, ó. Como é que ia ficar esse produto aí na sua casa. Bom, pessoal, lembrando aí que abaixo desse vídeo tá o link desse anúncio, abaixo do vídeo desse anúncio tá o link da nossa loja, você vai encontrar uma variedade gigantesca de iluminação e eletrônicos. Valeu, até o próximo vídeo.